Bom, galerinha, Roosevelt Potter de novo na área para enfrentar mais outro boss com ele, Jack Sparrow, diretamente aí, galerinha, dois cinemas. Eita, nós, e vamos que vamos encarar mais outro boss, galera. Vamos encarar mais outro boss, hein? Chegamos aqui na porta dele, Pontífice Sullivan. Temos aí dois companheiros aqui do nosso querido Jack Sparrow. E vamos partir, galera. Vamos lá. Vamos que vamos, galerinha. Vambora. Lembrando, aquela chinelada no joinha, hein, galerinha. E quem não for inscrito, por gentileza, se inscreva. Vamos lá. Pontífice Sullivan. Quebrando isso tudo. Oba! Se parece ter cerol na mão. Eita! Pera aí, Betch. Esqueci disso, ó. Calma aí, bicho. A filha da mãe. Nossa, não tô vendo nada. Eita, ferrou. Fiquei preso na parede, rapaz. Que loucura. Nossa, concentradão na cabeça que eu tomei aqui. Vamos lá, tá meio complicado, galera, mas vai. Sai um pouco daqui. A filha da mãe. Matou a sombra. Agora sim. Um negócio aqui. Vamos lá. Morreu não, cara. Pela madrugada. O bicho tá na alma. Vai lá, galera. Mata o bicho aí. Vai morrer então por mim. Eita, bichinho tá pelonço, hein, galera. Pelou um pouquinho, hein. Apelou um pouquinho aí com o Jack Sparrow. Nossa, fiquei sem êxito nenhum. Eita, nós. É isso aí, galera. Mais uma vitória de Jack Sparrow. Esse boss aí deu uma peladinha. E vamos partir para o próximo, galera. E vamos partir para o próximo, a gente volta. Beleza, galera, hein? Vamos para o próximo boss. E fui!